Numa distribuição Fox Filmes do Brasil. De volta ao Planeta dos Macacos. História de hoje, Rumo ao Desconhecido. Versão brasileira, Tecnisom, Rio de Janeiro. Nós devemos levar apenas o que realmente necessitamos, Lobo. Qualquer coisa a mais pode atrasar. Quanto falta para as jangadas ficarem prontas? Uns 2 dias, no máximo. Temos que nos apressar. O ataque de Urco pode vir a qualquer momento. Eu sei. Doutor Zaius, que surpresa agradável. A que devemos o prazer de sua visita? Acredito, minha filha, que mesmo sem o saber, eu estou em dívida com vocês. O que é que o senhor quer dizer com isso? Quem quer que tenha roubado a aeronave de Urco, salvou a espécie símia de ser totalmente dominada pela sua ditadura militar. Somente um cidadão de grande lealdade teria se arriscado tanto para pegar aquele avião e salvar nossa sociedade. E eu vim aqui expressar toda a minha gratidão pelo seu heroísmo. Dr. Zaius, certamente o senhor não pensa que roubamos aquele avião. Sei que vocês são modestos e do perigo que correm se Urco vier a descobrir. Mas seu segredo está salvo comigo e eu nunca esquecerei a sua lealdade. Mas, Dr. Zaius, nós não temos nada a ver com isso. Nós estávamos apenas... Minha criança, você não tem nada a temer. Urco não faz nem ideia de quem roubou o avião. Além do mais, ele pediu uma força montada de reconhecimento contra as cavernas dos humanoides. Dei a ele minha procuração com muita relutância. Ele garante que encontrará lá olhos azuis. Isso manterá ocupado. E vocês estarão a salvo de qualquer suspeita. Estamos prontos, Bill. Ótimo, poderemos cobrir uma longa distância antes que a noite caia. Fico imaginando como será o Vale Novo. Se vai oferecer a proteção de que os humanoides necessitam para isso. Cornelius acha que sim, e de acordo com o mapa que ele nos deu, Vale Novo fica bastante longe. Qualquer lugar será mais seguro do que essas cavernas. Muito bem, vamos embora. Disse que alguns dos humanoides ficaram doentes e estão querendo voltar. É verdade isso, Bill? Não há retorno, Judy. E temos que continuar. É a nossa única esperança.
Será que não existe um meio mais fácil de se chegar ao Vale Novo? Eu sigo o roteiro de Cornelius. Do contrário, poderemos nos perder. Só mais um pouco e teremos passado o pior. Mas que barulho é esse? Eu não sei, Judy. Bill, cuidado! O que podemos fazer agora? Sacudam no ar os seus braços assim. O movimento talvez os afaste. Nova, é assim. Abane seus braços assim. Isso, Nova. Mais rápido, Nova. Conseguimos. Eles foram embora. Vamos continuar. O que será que existe depois daquela curva? É inacreditável. Ainda há pouco nós estávamos numa floresta totalmente fechada. E agora estamos numa área onde não existe sequer o menor sinal de vida. De acordo com o mapa, devemos estar chegando no lugar onde deixamos o rio e continuaremos a viagem por terra. E como chegaremos lá em cima? Ladrões, traidores, é o que são. Traidores da raça dos macacos que roubaram minha aeronave. Nunca fui tão humilhado. E pensar que eu estava à beira do poder total. Eu quero a minha aeronave de volta, entenderam? Eu ordeno que seja retomada imediatamente. Estamos fazendo todo o possível, senhor. Todo o possível não é suficiente. Em primeiro lugar, como explicam que o avião tenha sido roubado debaixo de seus focinhos? Estamos apertando nossa lista de suspeitos, General Urko. Para mim, todos vocês são suspeitos. Como posso saber se não foi um de vocês que me traiu? Essa confusão toda me cheira a uma subversão interna. Além de tudo, a existência do aeroplano era um segredo militar muito bem guardado. Ninguém de fora sabia. Bem, alguém de fora deve ter sabido, meu senhor. Quero uma revisão imediata de todos os processos de segurança. E darei uma recompensa de 1000 peças de prata simiônica ao macaco patriota que, por acaso, conseguir descobrir quem é o culpado. E agora, que me diz do nosso plano de ataque aos humanoides? O exército está pronto. As unidades foram alertadas e estão preparadas para a luta. Ótimo. Tudo o que precisamos é de uma vitória esmagadora que restitua a minha reputação de militar. Sim, senhor. Atacaremos os humanoides. Estou tão preocupada, Cornelius. A força de ataque de Urko é a maior que já foi organizada. E será uma catástrofe para os humanoides se o exército vier a alcançá-los. Eu sei, Zira, eu sei. Não há nada que possamos fazer para ajudá-los? Eu e você fizemos mais para os humanoides do que qualquer macaco já fez. Não, Zira, não há mais nada que possamos fazer. A não ser, talvez, esperar que Jeff, Judy e Bill possam alcançar o Vale Novo antes que Urko e seu exército os alcancem. O calor aqui é insuportável. Mas nós temos que continuar. Pois não. Bebe um pouquinho, vovô. Parece ter havido uma grande atividade às margens do rio, meu general. O que estariam os humanoides fazendo no rio? São estúpidos demais para nadar. Espere um momento. Jangadas. Os humanoides devem ter, de alguma forma, cortado aquelas árvores para fazer jangadas. Estão tentando escapar pelo rio. Atrás deles! Atrás deles! Mas, general, não estamos preparados para viajar pelo rio. E por que não? Não trouxemos nenhuma embarcação anfíbia conosco, general. Imbecil! Chame o quartel...